Pessoal, tô passando aqui na rodovia, tive que fazer o contorno do carro e voltar para trás. Não dá para acreditar no que eu vi. Fiquei muito feliz. Pasmem, isso daqui é Brasil, tá? Não é Japão, não é Estados Unidos, não é Europa, não é nada. Dá uma olhadinha nisso daqui. Eu fiquei feliz, não dá para acreditar. Vendo umas coisas dessas, eu ainda acredito no meu país. Olha aqui. Às vezes a gente está acostumado a ver aquelas barraquinhas, beira de estrada no Japão, aquelas honestidades, Estados Unidos. Dá uma olhada nisso daqui. Olha lá. Seja bem-vindo. Aí nós chegamos perto aqui. Você está sendo filmado por Deus. Olha lá. Rapadura, R$ 10. Ovos caipira, R$ 5. Maracujá, o pacote, R$ 5. Aí você puxa aqui, ó. Caixa de uva 2 quilos, R$ 10. Suco de uva 1,5 litro, R$ 10. Você está sendo filmado por Deus. O que mais me chamou a atenção agora é isso daqui. Olha a caixinha. Caixa. Pague e pegue seu troco. Obrigado. Ali tá o parreiral de uva, tá? Tudo muito longe. Ali tem uma igreja. Ali a casa e aqui a rodovia, ó. Olha só, no meio do nada. Olha lá, ó, passando o caminhão, certo? Mas o que mais me impressiona é isso daqui. Caixa, pague e pegue seu troco. Obrigada. Gente, no meio da rodovia, não tem uma pessoa perto. Olha aqui. Esse é o Brasil que eu quero.